Quinto dia por aqui, gente, e ainda está dessa forma. Hoje já está de noite, como vocês estão vendo, e eu não fiz nada aqui. Hoje é sexta-feira, dia 6 de setembro, então eu tive que ir com o meu filho para o desfile, né, da escola. Então foi de manhã e depois a gente saiu. Eu voltei só de tarde, aí chega de tarde. Tem que ver comida, né? De tarde que eu digo foi quase umas 4, 5 horas da tarde. Aí fui ver janta, né? Porque eu e ele a gente almoçou na rua. Aí fui ver janta. É, tanto que eu tô com a roupa que eu fui na rua, nem troquei ainda. E aí, quando eu cheguei e tava fazendo janta, eu já tirei os dois, aquele negócio de bola daqui. E instalei aqui, porque vocês lembram que eu tinha falado que eu tinha deixado os três aí para me facilitar, né? Porque furar a parede, a minha furadeira não fura. Então eu teria que depender do Luiz. Então esse, como não iria mudar, só iria sair. Deixa eu devagar, senão vocês ficam tontos. É, iria sair daqui e iria para lá. Então foi isso que eu fiz aqui hoje. Mas agora de noite eu decidi adiantar alguma coisa, porque amanhã também vai ser outro dia que eu não vou pegar aqui. Porque amanhã, dia 7 de setembro, é sábado, eu sempre vou pro meu pai, né? Só que a filha do Luiz, que chegou dos Estados Unidos, tá aqui e vai comemorar o aniversário dela antecipado, que ela faz aniversário junto com meu pai. Então deixa eu virar aqui pra continuar falando com vocês, ó, minha cara de acabada, mas tudo bem. Então ela faz aniversário com meu pai no dia 8 de setembro, mas só que ela vai comemorar no dia 7 de setembro, vai fazer uma festa fantasia, né? E a gente vai para lá. Então sábado eu vou pro meu pai, e quando voltar do meu pai a gente vai pra festa de aniversário dela. Aí ela vai acabar cedo. Depois que ela acabar a festa, a gente vai voltar pra casa, se arrumar, voltar lá pra perto da casa do meu pai, que tem uma outra festa lá. Da neta de uma amiga minha. Então, amanhã vai estar corrido, eu não vou conseguir pegar aqui. Então, nessas partes que eu ainda não dei uma demão, eu quero dar para poder facilitar. Então, mesmo sendo agora já de noite, que deve ser o quê? Eu acho que umas 8 horas já, eu quero fazer isso para poder adiantar aqui. Então, é isso, gente. Sexto dia por aqui, gente. O quinto dia foi na sexta-feira, né? Eu tava aqui nessa parede. Sábado foi o aniversário da minha enteada, quer dizer, a festa, né? Porque o aniversário dela foi no domingo, dia 8, no mesmo dia do meu pai. Então, sábado, a gente foi pra festa lá da minha enteada. E depois eu fui numa outra festa infantil da minha amiga, da neta da minha amiga. E na parte da manhã eu estava lá no meu pai, né? Então eu não fiz nada aqui. Domingo, dia 8, também não fiz nada aqui, porque foi aniversário do meu pai. Fiquei lá. Quando cheguei, eu estava acabada, não conseguia fazer nada. Aí hoje, segunda-feira, dia 9 de setembro, eu nem gravei para vocês porque eu acordei tão cansada, fui pro meu funcional e eu falei assim: quando eu voltar, vou meter bronca lá pra poder eu acabar logo com isso, que eu não aguento mais. Eu já tô no estado assim de nervoso, com tanta sujeira lá pela sala, sabe? Eu quero terminar aqui para poder organizar aqui. Então, ontem, a única coisa que nós fizemos, eu pedi pro Luiz, porque como eu falei para vocês, eu não tenho furadeira pra furar a parede. Então, eu pedi pro Luiz pra furar aqui a parte da cortina e furar também onde fica a guitarra do Vinícius, para poder adiantar.
Então hoje eu tô finalizando essa parede, praticamente está finalizada, só faltam uns detalhezinhos ali em cima com pincel, que aí eu vou dar. Pintei essa daqui, aqui embaixo nem pintei tanto, porque eu ia colocar esse papel de parede, então tô pintando só essa parte. Finalizei ali, coloquei as caixas das recordações do Vinícius, tem muita coisinha dele ali, roupinha, algum brinquedo, sapato, essas coisas, de quando ele era neném. E agora tô finalizando aqui, aí já aproveitei, já coloquei o papel de parede, ó, olha como ficou. Eu quero colocar um acabamentozinho aqui, sabe, ou de madeira, ou de PVC, ou de plástico, vou procurar na internet. E é isso, tô querendo finalizar a pintura hoje, no... foi que dia? Sexto dia que eu falei, né? Ai, não lembro. Pra poder já limpar, dar aquela faxina nesse quarto, pedir pro Luiz colocar a televisão, o nicho, umas prateleiras aqui pra poder finalizar. E aí sim eu poder arrumar a cama, né? Tudo direitinho, tirar pó, essas coisas. Pra eu poder ter essa semana pra limpar a casa inteira, né? Porque sala, quarto, tá tudo sujo. Então é isso, gente, ó, mas já tô feliz porque praticamente já tá acabando, né? E ficou bem legal, eu gostei, que aqui ficou essa metadezinha aqui, ali ficou daquele jeito, ficou um complemento, né, um conjunto. E é isso, aí agora eu vou dar só os acabamentos em pincéis, esperar secar. Aí já vou limpar o chão, já vou adiantar um pouco a limpeza. Prontinho, gente, já acabei. Graças a Deus, tudo branquinho. Olha, tudo branquinho, papel de parede. Aí o que falta agora é terminar de colocar as coisas na parede, né? Televisão, essas coisas aqui que o Luiz vai colocar pra mim. Eu já lavei o chão, né? Lavei, esfreguei, joguei água. Já lavei o guarda-roupa. Lavei não, limpei o guarda-roupa. A cama também tá toda limpinha. Então agora é só falta mesmo o Luiz colocar aqui. E depois arrumação, gente. Colocar a cortina, pendurar as coisas, os enfeites. Bom, gente, essa daqui é a mesinha de cabeceira do Vinícius, que eu comprei pela Shopee. Vamos ver se eu consigo montar ela, né? Eu vou tentar montar ela aqui sozinha, mas eu não sei se eu vou conseguir. Vamos lá ver se é fácil, se não é, qualquer coisa. Se eu não conseguir, aí fica pro Luiz, né? Mas vou mostrar aqui pra vocês. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Running wild.
Consegui montar uma, ó. Montei uma gaveta e agora eu tô montando a outra. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Ai, consegui, gente. Agora só falta essa parte, olha, que aí a gente coloca aqui, ó, pra ficar bem enquadrado, né? Bem no ângulo. E agora é com prego. Aí meu marido sempre fala para poder fazer de um lado e do outro. Vocês viram aí, foi colocado aqui a parte da televisão, das prateleiras. Era a única coisa que faltava para eu poder aí sim finalizar a decoração desse quarto. Algumas coisas já foram colocadas, né, que eu fui mostrando durante o processo da pintura mesmo para vocês, porque como eu tava fazendo sozinha, eu tinha que fazer e meio que arrumar ao mesmo tempo, né? Então, como vocês viram aí, né, agora tá tudo jeitosinho, já tinha colocado aquilo porque eu deixei os mesmos buracos que já estavam de uma outra época que ficava aí, então foi fácil. O Luiz instalou isso daqui um dia desses e a cortina. A cortina, gente, não era bem essa que eu queria, né? Porque essa é de PVC, então tá parecendo um saco de lixo ali, né? Mas futuramente, foi o que eu falei pro Vinícius, eu pretendo colocar aqui aquelas cortinas Rolon, que é de zebra, né? Que uma parte é mais clara, outra é mais escura, conforme você vai puxando. A cama dele também nós vamos trocar, porque com essas mesinhas não deu muito contraste porque ela é toda branca, né? Mas quando a gente trocar para aquela cama box com baú, aí vai ficar bem melhor. E se eu ainda ficasse meio na dúvida, de repente eu até envelope, né? Essas partes em madeira, de branco, para combinar melhor. Mas eu acho que com a nova cama, com cama box com baú, vai ficar legal.
Então, essa parte ficou assim, ó, praticamente já tá tudo arrumado, já tá tudo limpo, porque eu já limpei. Então, é só mesmo colocar as decorações aqui da mesa. Aqui tá tudo ok, já limpei o ar também. E aqui foi colocado hoje, né? Conforme eu filmei um pedacinho aí pra vocês. Então, eu já instalei ali o Xbox do Vinícius, né? Pra ver se tava tudo certo, a televisão. Então, deu pra poder ficar certinho. Ali vai permanecer os fios, porque é igual do outro lado, né? Não tem tomada ali em cima pra dar uma escondida no fio, né? E nem embutido. E as prateleiras a gente vai enfeitar, né? Vamos colocar umas decoraçõezinhas, né? E eu acho que é isso, gente. Logicamente, a roupa de cama também, que eu vou tirar essa daqui, vou colocar pra lavar, porque ficou esses dias todos aí, né? Então, vou colocar pra lavar, vou colocar uma roupa de cama nova. E aí, vocês vão vendo, passo a passo aqui comigo, conforme eu for fazendo. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away, yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up on my... Aqui eu já coloquei, olha, troquei a roupa de cama. Eu comprei esse edredom na Shopee. E eu comprei o outro conjuntinho aqui, que é a fronha e esse lençol de elástico, numa loja perto de casa. E aqueles dois rolinhos aqui, já era do Vinícius, um comprido, assim. Aí eu só cortei no meio e coloquei para o travesseiro ficar mais alto. Mas futuramente eu vou fazer uma capa para eles preta, porque aí combina mais. Mas por enquanto vai ficar essas aí mesmo. Tá, vou fazer uma capa preta e ficou bem legal, né? Agora a gente vai arrumar, vou dar uma limpezinha aqui, né? Porque fica com uma poeirinha. Vou dar uma limpezinha aqui e vamos arrumar a mesinha. E olhando assim nessa visão, ó, ficou assim as duas mesinhas, essa e essa. Eu acho que eu vou colocar esse abajur virado pra cá, né, gente? Eu acho que faz mais sentido. Acho que faz mais sentido assim, né? É, eu acho. E ficou assim, ó. Gostei. Bem clean, mas com um necessário ali, com uma decoraçãozinha, que ele gosta. E agora vamos pra cá, olha, a parte da televisão, coloquei um videozinho ali pra eu assistir, mas coloquei ele no mudo agora pra não atrapalhar a nossa gravação, né? E vou colocar algumas coisas, não muito também. Eu selecionei isso aqui, olha, que é o retrato dele de todos os meses, ó, recém-nascido, um mês, dois, três, quatro... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e a festinha dele de um aninho. Então, esse tem que ter, né? Vou limpar ele agora. Esse aqui foi no casamento da minha irmã, lá em Minas. Esse porta-aliança foi eu que fiz. Ó. E esses outros aqui, olha, da formatura dele, da... Do primário. E esse daqui foi na primeira Copa do Mundo dele, que o Brasil levou de 7-1. Ai, meu Deus, mas tudo bem. Essa motinha faz parte dessa foto aqui. E agora eu vou decorar aqui as prateleiras. Bom, gente, decidi colocar aqui, ó, em cada prateleira uma fotinha. Ó, decidi mudar essa pra cá, porque fica perto da porta e isso é de plástico. Se quebrar, não tem problema.
coloquei uma ali em cima, a outra na outra prateleira e a outra aqui. Então, de longe ficou assim, olha. Tá vendo? Tem mais espaço, mas eu não vou colocar mais nada. Eu vou deixar para ele decidir o que que ele for colocar ali sem entulhar muita coisa, para não criar, né? Muita sujeira, né? Bem básico assim, até mesmo porque ele quer assim. Vinícius chegou, gente, ele lembrou dos livros dele, né? Então, olha aqui, ó, colocou o livro dele lá, são vários, né? Alguns livros aqui que durante a escola, né, a escola pede para ler. Alguns livros também ele ganhou durante os anos dele, né? Ó. Então, colocou aqui. E outra coisa também que eu tinha esquecido foram os tapetinhos. Coloquei um de um lado, um do outro. Então, foi isso, gente. Só para completar aqui o que tinha faltado.